Paz seja convosco, amados. É uma alegria recebê-los aqui em meu canal. Vocês são muito importantes para mim, para Deus acima de tudo. E é muito bom a gente poder, juntos, ouvir mais sobre a palavra de Deus, cantarmos hinos e louvores ao Senhor e aprender a cada dia mais sobre os ensinamentos de Cristo. Amados, eu quero te pedir que você que já tem assistido outros vídeos meu e tem voltado sempre aqui, se inscreva no meu canal, curta, dê um joinha e compartilhe com outras pessoas para que elas também sejam alcançadas através da palavra que o Senhor tem para ministrar no coração delas. Não vamos deixar com que pessoas se percam, mas sim vamos fazer aquilo que Jesus nos ensinou: ide e pregai o Evangelho a toda criatura. Hoje eu quero fazer algo diferente. Hoje eu quero contar para vocês a história de um hino que toca muito ao meu coração e com certeza você também conhece. Com certeza você já ouviu seus pais cantando, seus avós. Sabe, amados, são hinos que marcam a nossa trajetória. E esse com certeza marcou e muito. Eu quero contar para vocês hoje a história de como surgiu o hino 39 da Harpa Cristã, ou o hino 123 do cantor cristão, ou o hino 276. O hino 276 do Hinário do Brasil, Salmos e Hino, ele foi o primeiro, a versão em português. Ele foi escrito em inglês e a versão foi feita em português para o Hinário do Brasil, Salmos e Hinos. Esse hino, ele tem algo muito importante para nos trazer a lembrança, o sacrifício que Jesus fez por nós. E eu me baseei, antes de iniciar essa história, eu me baseei em Isaías, capítulo 1, versículo 18, que eu quero fazer a leitura agora para você, e diz assim: ainda que os vossos pecados são como o escarlate, eles se tornarão brancos como a neve; ainda que são vermelhos como o carmesim, se tornarão como a lã. Sabe, amados, na nova versão, na tradução Linguagem de Hoje, diz assim: o Senhor Deus diz: venham cá, vamos discutir este assunto. Os seus pecados os deixaram manchados de vermelho, manchados de vermelho escuro, mas eu os lavarei e vocês ficarão brancos como a neve, brancos como a lã. O Senhor, ele disse isso porque aquele povo estava se sentindo tão pecador, tão manchado pelo pecado. E Deus, ele viu a necessidade de dizer a eles que eles seriam limpos, eles seriam purificados. E o mesmo acontecia aqui por volta do ano 1931, onde os soldados, eles estavam como corpo do Exército de Salvação, eles se dirigiam para as guerras e ali acontecia muitas coisas, claro, mortes, eles eram pessoas sofridas e ao mesmo tempo se sentiam manchados pelo pecado,
por estarem ali envolvidos em guerras. E foi em uma situação como esta que nós conhecemos Samuel Horácio Hodges. Ele nasceu em 1922, foi um advogado nos Estados Unidos e foi ele quem escreveu este hino enquanto ele viajava na Inglaterra com William Bolt, o fundador do Exército de Salvação. Nas campanhas evangelísticas do fundador, Samuel cantava solos. Ele era um levita nato, um cantor nato de hinos. Ele amava cantar hinos e louvores ao Senhor. E, convicto, crente na doutrina da santidade, ele procurava agir de maneira correta e perfeita diante do Senhor. E, frequentemente, ele conversava com Bolt e sua esposa, Catherine, a respeito de todas aquelas lutas, de todas as angústias daquele povo, daqueles soldados. E ele conversava também sobre os desafios pelos quais passavam os convertidos, aqueles soldados salvacionistas diante do assunto coração puro. Eles sempre enfrentavam dificuldades e lutas de se aceitarem diante de Deus, porque ali estavam oficiais que matavam, que guerreavam. Eles não viam neles mesmos a possibilidade de ter um coração puro para estar diante do Senhor. Porém, foi em uma tarde que o filho do capitão Samuel, ele próprio, um oficial salvacionista nos Estados Unidos, ele contou que era comum o fundador, seu filho Braulio Bolt, George Hayton e seu pai almoçarem juntos. Era comum eles se reunirem para almoçar. E em uma dessas ocasiões, antes de uma reunião em que o fundador pregaria a respeito de santidade, logo à noite, ele voltou-se para o seu pai, Samuel, e pediu-lhe para que na próxima reunião à noite ele cantasse um solo de música que tivesse o tema de como possuir um coração puro. Porém, quando o seu filho lhe fez esta pergunta, Samuel teve em sua mente uma resposta negativa, porque ele não tinha um cântico para uma ocasião como essa. Ele não conhecia nenhum hino que ele pudesse entoar naquele momento. E isso entristeceu o seu filho. Porém, ele não desistiu. E logo, ele perguntou assim ao seu pai: por que não escreve um? Como Samuel era um homem de oração, ele pegou e tomou aquilo como um propósito para a sua vida. Foi então que Samuel se achegou até Deus e, dentro daquele ambiente fechado, ele e Deus, ele começou então a escrever e pedindo a inspiração de Deus para este hino. E naquele exato momento, ele escreveu: alvo mais que a neve. Esse foi o título do hino que ali estava surgindo. Samuel começou a escrever assim: bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós morreu. Bendito seja o seu sangue que por todos nós verteu. Eis nesse sangue lavados, tendo puro o coração, os pecadores remidos que perante Deus estão.
alvo mais que a neve, alvo mais que a neve. Sim, nesse sangue lavado, mais alvo que a neve serei. Quão espinhosa a coroa que Jesus por nós levou. Ó, quão profundas as chagas que nos provam quanto amou. Eis nessas chagas pureza para o maior pecador. A quem mais alvo que a neve o teu sangue faz, Senhor? Se nós a ti confessarmos e seguirmos tua luz, tu não somente perdoas, purificas, ó Jesus. Lavas de todo o pecado, que maravilha de amor. A nós, mais alvos que a neve, o teu sangue faz, Senhor. E ao terminar de escrever este hino, Samuel então mostrou para cada um daqueles soldados ali do exército dos Estados Unidos que sim, eles podem ter os vossos pecados lavados. São como o escarlate, eles se tornarão brancos como a neve, ainda que são vermelhos como o carmesim, se tornarão como a lã. Assim, foi assim que nasceu o hino Alvo Mais Que a Neve. Que você possa, agora, quando ouvir esse hino, sentir ainda mais a presença de Deus. E ser grato, muito grato, pelo sacrifício de Jesus por nós. Espero que vocês tenham gostado de mais essa história e em breve eu trarei outras curiosidades sobre hinos para vocês. Voltem mais vezes, se inscrevam aqui no meu canal, dê um joinha e compartilhe com seus amigos. Deus te abençoe grandemente. Fica na paz do Senhor.